noite. No ar, nosso programa São José em Debate. Hoje estamos apresentando juntos aqui a alegria da presença do Daniel Curos. Boa noite, tudo bom, Daniel? Boa noite, Frei. Boa noite a todos também. Uma alegria também estar aqui neste momento. É uma alegria de fato. Dia de hoje nós estamos terminando, né, o ano 2012, fazendo nosso último programa. Estamos indo no tempo de Natal. Está à nossa frente o período da paz, o ano 2013 que se abre à nossa frente. Temos a alegria muito grande de fazer juntos este último nosso programa do ano de 2012 e abrindo assim também o ano de 2013. Durante o nosso programa, a gente vai fazer uma breve relembrada de algumas coisas durante o ano, né, que foram acontecendo, foram sendo vividos, né, pela nossa comunidade, seja do Fragata, seja a nossa igreja daqui de Pelotas, né, Arquidiocese de Pelotas, e também vamos lembrando um pouco à frente, né, agradecendo a Deus pelo ano que finaliza e pedindo a bênção de Deus para o ano 2013 que vem à nossa frente. Lembrando também a paz, tempo do Natal, Natal a recém passamos e à nossa frente vem um novo ano, um ano de paz, de alegria e de esperança. Nós vamos lembrar o nosso apoio cultural do programa São José em Debate e já vamos lembrando aí com o nosso amigo Daniel, né, o ano 2012, as prioridades e também, pouco a pouco, aquilo que a gente foi vivenciando. Posto Cortês. Abasteça no Posto Cortês, o melhor combustível da cidade. O melhor combustível da cidade, certificado pelo programa de olho no combustível da Petrobras. Posto Cortês, localizado na Avenida Duque de Caxias, número 1152, esquina com a Avenida Cidade de Lisboa. Fone 3221-0599. Família Modas. Confecções, cama, mesa e banho em vários endereços. Na Rua Marechal Floriano, número 10, Rua General Osório, número 655. Posto de Serviços Campos Sales. Faça seu serviço da troca de óleo, lavagem, limpeza de radiadores, lubrificantes, filtros, polimentos e pulverização no Posto de Serviços Campos Sales. Rua Campos Sales, número 61, quase a esquina com a Duque de Caxias, no Fragata. Fone 3271-2330. Volcan Cabelos Ideais. Corte unissex, cauterização capilar, banho de brilho, escova progressiva, luzes, mechas, reflexos, aplicação de tinta, escovas, penteados, maquiagem, sobrancelha, manicure e pedicure. Na Tiradentes, número 2850, no mesmo prédio do antigo Café 35. Fone 3227-8206 ou 8405-3310. Ano 2012, nós o vivemos com muita alegria, com muita esperança, já podemos dizer quase saudades. Algumas pessoas também tiveram apavoramento no final do ano. Sim, não tenho dúvida. É, as pessoas com mais, até podemos dizer, sei lá, né? Pessoas influenciáveis com certa facilidade por boatos, né? Também tiveram certo apavoramento, né? Coisa que a gente não precisa se preocupar tanto, né? Mas 2012, como é que foi o nosso início de ano 2012? Mas antes do 2012, de relembrarmos isso aqui, eu aproveito para parabenizar publicamente o Frei Natalino, em nome de todas as comunidades do Fragata, pelo aniversário do Frei. Ah, muito obrigado. Aniversário do Frei que aconteceu, vejam a graça que o Frei Natalino tem, nasceu no dia 25 de dezembro. Uhum. Verdadeiro. E daí veio o nome dele, né? Natalino. É isso mesmo. Foi programado isso, Frei? Foi programado pelos seus pais, nascendo um 25? É, na verdade, me lembro que o pai dizia, a mãe me diziam que se eu fosse um menino seria Natalino, se fosse menina seria Natalina, né? Independente da data. É, eles calcularam que estaria bastante próximo, né? E como fui o único, o último, aliás, que ainda nasceu em casa, né? Quando a parteira ia até a casa, a minha irmã mais nova, entrou o período de as mães receberem os nenês no hospital, né? Então, seja, é um nascimento ao natural. O dia foi um dia natural, não foi um dia
programado como hoje se programa o nascimento de uma criança, se anestesiou naquele dia ou naquele horário, né? Foi de fato parto natural em casa, normal, né? Então é isso que eu posso dizer, 5:30 da tarde do dia de Natal, 25 de dezembro. É uma alegria, de fato. Uma alegria, uma graça, realmente. Sem dúvida. E eu aproveito em nome aí de todas as comunidades do bairro Fragata, parabenizá-lo por esse, por obrigado. Esse nascimento. Né? Está acolhido, muito obrigado. Bom, nós começamos o ano de 2012 com algumas prioridades, uhum. né? Como de hábito, são definidas alguns meses antes do final do ano e na sequência do ano a Arquidiocese acaba trabalhando. A primeira prioridade foi a pastoral do dízimo, né? Que era construir o projeto arquidiocesano da pastoral do dízimo, que eu acho que foi cumprido, né? Estudo e construção, trocar ideias. Eu sei que diversas paróquias estiveram trabalhando, o Frei Natalino também, juntamente com os outros membros da pastoral do dízimo da paróquia, da paróquia São José, estiveram visitando diversas comunidades, diversas paróquias, passando o exemplo que iniciou ali pelo Fragata e que as outras paróquias agora estão também se estruturando para utilizar. Foi isso, né? Na verdade, é um modelo do pastoral do dízimo recente, digamos assim, porque a pastoral do dízimo, ela vem de longa data na igreja, uhum. né? Vem de longa data. Bom, a segunda prioridade foi a animação bíblica da pastoral, né? Que foi consolidado e ampliado os grupos bíblicos, né? Para a leitura orante, isso aumentou realmente a quantidade de grupos em toda a arquidiocese, inclusive Dom Jacinto, quando esteve aqui comigo, salientou esse detalhe, que estava muito satisfeito com esta condição, né, de ver os grupos bíblicos realmente trabalhando e trabalhando cada vez mais. E a segunda ação comum era a promoção, a formação bíblica em toda a arquidiocese. Isso ele tem feito, tem levado aí a outras dioceses esse trabalho dos grupos bíblicos e especialmente aí da leitura orante. A terceira prioridade foi a iniciação à vida cristã, impulsionar o processo de catequese com inspiração catecumenal, que também aconteceu, né? Sem dúvida, dois belos encontros. E alguns desses, inclusive, né, dessas prioridades prosseguem ainda nos próximos anos, né? As três, todas uhum. elas prosseguem caminhando, porque é por 3 anos, né? Só que vão dando passos dentro de cada ano, né? A própria prioridade ela vai se fortalecendo, revitalizando, né? E ganhando o passo seguinte, digamos assim, dentro de uma caminhada. Ele ainda dentro dessa terceira prioridade. Seria a rearticulação das ações sociais na lógica da rede de solidariedade a partir da reestruturação da Cáritas Arquidiocesana, que também vem acontecendo no decorrer do ano, toda essa situação também a Cáritas Arquidiocesana, que neste ano completou 50 anos aqui na nossa cidade de Pelotas. Então, essas foram as prioridades que eu acredito que foram todas implementadas pela Arquidiocese. No decorrer do ano, nós podemos destacar nos primeiros meses, no primeiro mês de janeiro, iniciaram as obras na Igreja do Porto. Que aliás são grandes, né? E é muito grande e realmente o Padre Regis continua batalhando lá para que os detalhes mais da parte interna agora sejam finalizados. Ainda em fevereiro, todos nós vivemos a festa de Nossa Senhora dos Navegantes. Dia 2 de fevereiro, os pescadores, né? Que é muito antiga aqui na nossa cidade, lembrando a Igreja do Porto. Tem as comunidades, né? Tem o bairro Navegantes, inclusive, e também as comunidades Nossa Senhora dos Navegantes lá do Laranjal, né? Bom, ainda no mês de fevereiro tivemos como de hábito o lançamento da campanha da fraternidade deste ano de 2012, que teve como tema que a saúde se difunda sobre a terra e o tema a fraternidade e saúde pública. É muito importante. Aliás, um material muito bom. Vermos a nossa caminhada, a caminhada de saúde, temos muito a crescer, mas também já foram dados vários passos bonitos, né? Na caminhada, a gente lembra que antes da Constituição de 1988, a saúde era só para quem tinha um emprego fixo, né? Isto.
a saúde, até mesmo o atendimento, né, só pagando totalmente. Aliás, como em muitos países ainda é. Ainda é, diversos, né? Diversos. É, muitos países. E para encerrar o primeiro trimestre, no mês de março, nós tivemos a assinatura de um contrato que envolveu a Universidade Católica de Pelotas, a Universidade Federal de Pelotas e também o IFSUL, um acordo para o restauro da Catedral Metropolitana. Então, esse foi um dos destaques de março, além, relembrando também que no mês de março, a irmã Assunta, né, recebeu aí o prêmio Betinho Atitude Solidária. Né, ela que recebeu no mês de março, que foi um destaque em votação aí em toda a nossa região sul. Foram os destaques dos três primeiros meses de 2012, Frei Natalino. É verdade. Irmã Assunta, ela foi mais votada pelos estados do sul. Na região sul. É, pelos estados do sul. Muito bem. Nós vamos agora, então, com o nosso amigo Beirinha, lá na técnica. Deus é paz, lembrando do Natal, príncipe da paz, né? Cristo nos traz a paz. Mas também dia 1º de janeiro, dia mundial da paz, dia de Nossa Senhora, né? Dia de Nossa Senhora Mãe de Deus. Lembrando aquela também que trouxe o filho que nasce, né? Deus é paz, retornamos na sequência. Sobre Deus eu não sei quase nada, eu só sei que Deus é Pai. Sobre Deus eu não sei quase nada, eu só sei que Deus é paz. Eu nunca vi seu rosto, mas eu sei que Deus é paz. Eu nunca vi o vento, mas eu sei as coisas que ele faz. Quando eu deixo me tocar por Deus, então eu sei que Deus é paz. Deus, eu não sei quase nada, eu só sei que Deus é luz. Sobre Deus eu não sei quase nada, e o que eu sei me ensinou Jesus. Eu nunca vi seu rosto, mas eu sei que Deus é luz. Meus olhos não conseguem ver o sol, mas seguem sua luz. Quando eu deixo Deus me iluminar, então eu sei que Deus é luz. Então eu sei que Deus é luz. Então eu sei que Deus é luz. Muito bem. Linda música. É, de fato, sem dúvida nenhuma, né? Sei que Deus é paz, né? É o desejo de paz, saber que Deus é paz, porque Ele é o príncipe da paz. Ele traz a paz para a humanidade. Estamos conversando, relembrando, fazendo um pequeno apanhado, né? Durante o ano, o que aconteceu aqui pelas nossas comunidades, o que aconteceu pela nossa cidade de Pelotas, enquanto igreja, alguns acontecimentos, né? Um pouco do que se viveu. E isso é muito bonito, é muito importante, né? Lembrar um pouco a memória é muito importante. Na memória, a gente vai olhando o caminho que se fez e, claro, projeta à frente, né? Lembramos o nosso apoio cultural do programa. Posto Cortês, o melhor combustível da cidade. Abasteça no Posto Cortês, o melhor combustível da cidade, certificado pelo programa de óleo no combustível da Petrobras. Posto Cortês, localizado na Avenida Duque de Caxias, 1152, esquina com a Avenida Cidade de Lisboa. Fone 3221-0599. Família Modas.
confecções, cama, mesa e banho, em vários endereços: Rua Marechal Floriano, número 10, Rua General Osório, 655. Posto de serviços Campos Sales. Faça seu serviço da troca de óleo, lavagem, limpeza de radiadores, lubrificantes, filtros, polimentos e pulverização no posto de serviços Campos Sales. Rua Campos Sales, número 61, quase esquina com Duque de Caxias, no Fragata. Fone 3271-2330. Volcan Cabelos Ideais. Corte unissex, cauterização capilar, banho de brilho, escova progressiva, luzes, mechas, reflexos, aplicação de tinta, escovas, penteados, maquiagem, sobrancelha, manicure e pedicure. Na Tiradentes, número 2850, no mesmo prédio do antigo Café 35. Fone 3227-8206 ou 8405-3310. Muito bem, Ana, essa nossa relembrança, caminhada. Chegamos no mês de abril, né? Mês de abril, este ano tivemos como um dos destaques aí a nossa Semana Santa. Claro. Né? Onde tivemos todas as atividades, inclusive com as inúmeras vias sacras que aconteceram aí em toda a nossa arquidiocese, né? Com destaque, claro, para a nossa que aconteceu mais uma vez lindíssima lá no bairro Fragata, lá com cada ano que passa vem num crescimento muito grande, a estrutura vem cada vez melhorando e um maior número de pessoas vem participando e presenciando, né, Frei Natalino? É, participando da Via Sacra, isso é uma coisa muito bonita, né? Nós queremos agradecer a todos aqueles que colaboraram, foram inúmeras pessoas que colaboraram com a nossa Via Sacra esse ano 2012. Tivemos, de fato, um belo crescimento e uma participação muito grande, como diz nosso amigo Daniel, né? Também nos meses março e abril, nós tivemos ali o curso de Teologia Popular, que iniciou, né? De março a dezembro, e também a sala digital, uma turma março, abril, maio e junho, formando-se na metade de julho, e uma nova turma, começando ali no meio do ano, que até agora, há pouco, né, em dezembro, dia 16 de dezembro, tivemos a formatura. Na verdade, são várias turmas, digamos assim, dois semestres, né? Foram 6, 7 turmas no primeiro semestre, mais 7 turmas agora no segundo semestre. E sempre são cursos gratuitos, né? Curso gratuito, que é uma parceria dos próprios Freis Capuchinhos com a Paróquia São José e como parceiros também o nosso amigo Coelhos, né? Coelhos Automação, isto, e também a Padaria Estrela, né? Que tem nos auxiliado em vários momentos, né? E Coelhos Automação sempre fornecendo para nós aquele trabalho técnico, a presença dos técnicos, né? Técnicos, manutenção nos computadores, né? Isso. Atualização, para que as pessoas que muitas vezes nunca chegaram perto de um computador consigam aprender, né? Que hoje a informática é importante em todos os momentos da vida. É verdade. A informática, o básico, que aliás é importante, né? Nós tivemos aí Windows, Word, PowerPoint, Internet e Excel, né? O básico, 60 horas aula com o André, que aliás vem trabalhando muito bem. E aulas em 3 turnos? É. Os 3 turnos. Isso. Manhã, tarde, 2 noites. Esse é o destaque da sala digital. Tivemos também a semana do aquecimento, né? A semana do aquecimento também foi muito boa. Março, né? Onde nós olhamos bastante a campanha da fraternidade. Olhamos também as prioridades, né? E fomos assim, começando o ano com firmeza. No mês de abril, além da Semana Santa, também tivemos a 50ª Assembleia da CNBB, onde Dom Jacinto Bergman, o nosso arcebispo, participou e foi o presidente da comissão responsável pelo tema central, que foi a palavra na vida e missão da igreja, isso no mês de abril. Também no mês de abril, Dom Jaime Quenelo esteve lá em Chernobyl, na Ucrânia, né? Chernobyl, os mais antigos vão lembrar, né? Uma lembrança muito negativa, né? Muito negativo do que aconteceu, uma usina nuclear acabou explodindo e gerando aí radiação aí por
toda a Europa, até hoje muita gente sofre. E Dom Jaime esteve lá visitando Chernobyl, inclusive após o seu retorno, ele inclusive participou e proferiu palestras, né, passando toda a sua experiência que ele esteve por lá. Também no mês de abril, uma das notícias em destaque ficou por conta da paróquia Nossa Senhora Aparecida, que retomou a sua devoção a São Jorge, né, recebeu uma imagem de São Jorge, e acabou sendo muito festiva a presença dessa imagem por lá. Ainda no mês de abril, o irmão Valdeir da Paixão recebeu ordenação diaconal. Foi diácono em abril e depois, no mês seguinte, na sequência, ele acabou sendo ordenado, né, presbítero, mas daqui a pouquinho a gente comenta um pouco mais, especialmente essa ordenação aí do Valdeir. No mês de maio, tivemos a festa do centenário da Paróquia da Luz, completou 100 anos, inclusive, eu gostei de algumas imagens que eles conseguiram, especialmente uma imagem da capela inicial lá da Nossa Senhora da Luz, que realmente eu achei muito interessante. Ainda no mês de maio, a Catedral lançou a Missa dos Empresários, que acontece sempre nas segundas quartas de cada mês. Também no mês de maio aconteceu o primeiro encontro vocacional do Serviço de Atendimento Vocacional em 2012. E também no mês de maio, outro destaque ficou por conta da primeira reunião em preparação à chegada da Cruz Peregrina, né, o Bote Fé em Pelotas, que aconteceu com destaque também no mês de novembro. São esses outros destaques aí de abril e maio, Frei Natalino. No mês de maio, só para nós lembrarmos, Daniel, centenário da Paróquia Nossa Senhora da Luz, lembrar que os freios capuchinhos também trabalharam muitos anos na Paróquia Nossa Senhora da Luz. E também uma curiosidade, digamos assim, o último frei, ou um dos freis que trabalhou na Paróquia Nossa Senhora da Luz, o último que estava vivo era o Frei Fausto Bernardi, já com 90 anos. Ele faleceu agora, a questão de alguns meses passados, uns 3, 4 meses atrás. Frei Fausto Bernardi, que trabalhou a juventude dele aqui na Nossa Senhora da Luz. Parece-me que a primeira paróquia que ele trabalhou na vida dele. Então, já nonagenário, ele vem a falecer durante este período. Maio, a Paróquia da Luz estava festejando o seu centenário. Ali pelo mês de junho, aliás, julho ou agosto, por aí, parece-me que em agosto, é o falecimento do Frei Fausto Bernardi, que era o último vivo que havia trabalhado na Paróquia Nossa Senhora da Luz. Destaque, então, do mês de maio, então, para o centenário da Paróquia da Luz. E ainda temos, na sequência também, o centenário da Paróquia do Porto. É isso mesmo. Três centenários, um centenário, dois bicentenários. É, né? Exatamente. É. Muito bem, uma chance para a paz. Dia Mundial da Paz, dia 1º de janeiro, com Rick Renner, nosso amigo Birinha. Retornamos na sequência. Chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você.
difícil a gente sabe que é, mas pode ser fácil, basta você ter fé. Problemas existem, podem ser superados. Entrega pra Deus seu melhor advogado. Se a gente pensar, tudo é lindo assim. Será, será que o mundo inteiro está sorrindo? Então estará. Pois Deus existe, tá pedindo pra gente cantar. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte, só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte, só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Aí Guilherme, aí Santiago, olha só quem tá chegando pra cantar com a gente. Nosso irmãozinho Daniel. Grande Daniel, chega mais. Simbora, juntos pela paz. Assuma seus erros, encare a vida de frente. A verdade é um escudo pra quem é um valente. Aceite sua vida sem ter inveja de nada. Que o pouco com Deus é muito e o muito sem Deus é nada. Se a gente pensar, tudo é lindo assim. Será que o mundo inteiro está sorrindo? Então estará. Pois Deus existe e tá pedindo pra gente cantar. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Uma chance pra paz, tristeza não mais. A vida e a sorte só uma se faz. Existe uma força, existe um poder. Porque você tem Deus, porque Deus tem você. Muito bem. Nosso programa São José em Debate hoje está lembrando, né, final de ano, Natal que estamos vivendo ainda, o tempo do Natal, e ao mesmo tempo a paz que está aí à nossa frente, né? Por isso mesmo que trouxemos. Isso é é um detalhe interessante, que o pessoal às vezes acha que passou o Natal acabou. Não é bem assim, né, Frei? Explica um pouquinho aí para o nosso telespectador. O tempo do Natal, ele tem o antes, o durante e o depois, né? Tempo do Advento, são 4 semanas que preparam o Natal, mas já dentro do ciclo do Natal, como nós chamamos. O dia do Natal também é a festividade do nascimento, e depois tem o prolongamento, a continuidade do Natal, que temos aí então o dia da Nossa Senhora Mãe de Deus, temos o dia muito conhecido como Dia de Reis, na verdade, a manifestação, né, de Jesus, que é Filho de Deus, e o batismo de Jesus. Então, nós temos um tempo, e claro, a Sagrada Família, dia 28, né, Sagrada Família também, dentro do tempo do Natal. E a festividade dentro também, o Dia dos Santos Inocentes, que são milhares de crianças mortas, né, quando o Herodes tenta matar Jesus, mas só que José e Maria haviam ido para o Egito, né? Exatamente sendo fora do império, indo para outro império, exatamente para proteger a vida do menino que nasce. E, de fato, é um fato histórico, onde todos os meninos com 2 anos para menos, depois que Herodes é visitado pelos 3 reis magos que chegam para reconhecer, cumprimentar e presentear o filho do rei que nasce, Herodes se preocupa, e preocupa muito, porque ele não tem filho nenhum que tenha nascido há pouco tempo, né, na casa. E aí então, perguntando para os sacerdotes da época, eles dizem, lembrando exatamente o profeta Miqueias, né, e tu, Belém, de forma nenhuma és a pequenina entre as milhares cidades de Judá, né, porque de ti haverá de nascer um filho de mulher que será
o portador da paz, né, que é o Cristo. E aí, então, se dirigem guiados pela estrela como sinal do nascimento do Filho do Rei e visitam, encontram em Belém a Jesus, José e Maria, e retornam para os seus impérios por outros caminhos, não passando mais pela casa de Herodes. Aí, então, Herodes tenta matar o menino, dando ordem a que os soldados do império eliminassem a vida de todos os meninos com 2 anos para menos, para que dentro pudesse também matar Jesus. Então, é algo interessante, né? Algo muito interessante. Feio, na verdade, né? Sim, ressaltando, então, esse espaço todo que o Frei salientou, o tamanho do Natal, que não se concentra apenas no 24 e 25, né? É claro que não. Nascimento de Jesus, o tempo do Natal tem um prolongamento. Muito bem. Continuando o nosso mês de junho. Mês Daniel. De junho, nós destacamos o Corpus Christi. Tivemos ainda no mês de junho a festa do padroeiro da Arquidiocese, padroeiro da cidade de Pelotas também, que é São Francisco de Paula. Além, também foi lembrado este ano os 200 anos, né, 200 anos da catedral, os 200 anos de Pelotas, que está os dois ligados, já que Pelotas acabou tendo a sua criação a partir do posicionamento de onde ficou, na época, a capela, né, a capela inicial, que depois, hoje todos vivenciamos, é a catedral metropolitana. Ainda no mês de junho, tivemos o primeiro encontro de formação bíblica, também bastante concorrido. No mês de julho, foi ordenado presbítero o irmão Valdeir da Paixão, lá em Minas Gerais. Ele que, meses atrás, né, como já havíamos salientado, né, ele acabou recebendo o diaconato e, no mês de julho, acabou sendo ordenado presbítero. Também no mês de julho, nós lembramos, neste ano de 2012, os 10 anos de ordenação episcopal de Dom Jacinto. Ainda no mês de julho, celebramos os 80 anos de vida, né, do nosso bispo emérito, Dom Jaime Henrique Quemelo. Tudo isso no mês de julho. No mês de agosto, nós tivemos o encontro, o 60º retiro do Movimento Mariano Cenáculo. Também foi destaque. Outro destaque no mês de agosto foi a primeira missa, né, do Padre Valdeir, né, aconteceu numa sexta-feira, também no mês de agosto. No mês de agosto, lembrando também, foi lembrado aqui pelo Frei Natalino, tivemos a ordenação do Evaldo Freitas, né, uma ordenação diaconal, ele que será ordenado sacerdote, ele que agora, agora em fevereiro. Isso. Dá para falar um pouquinho mais aí do Evaldo, Frei? É o Frei Evaldo, ele é natural de Santa Bárbara do Sul, né? Santa Bárbara do Sul, um município gaúcho. Ele residiu aqui em Pelotas em 2 oportunidades. O noviciado dele foi feito aqui na nossa residência Duque de Caxias 509, aqui no bairro Fragata. E ele, depois de concluída a teologia, veio residir aqui em Pelotas também, no bairro Areal, onde ele era o responsável pela casa de estudantes de filosofia durante vários anos, foram muitos anos, não lembro agora exatamente quantos, mas foi uma boa quantidade de anos, aqui no Areal, na paróquia Senhor Ressuscitado. E depois, então, ele vem a ser eleito, nós chamamos de conselheiro, né, definidor na educação, por onde ele trabalha há 3 anos, lá em Caxias do Sul, acompanhando os formandos da nossa província. E depois ele foi em Flores da Cunha residir durante 2 anos, ele está lá acompanhando os estudantes de Flores da Cunha. E agora, no início do ano, ele está sendo transferido para Canoas como local de trabalho. Mas, no mês de fevereiro, então, será ordenado sacerdote lá na sua terra natal, que é Santa Bárbara do Sul. Então, assim, breves palavras, o pessoal que conhece o Frei Evaldo Freitas, né, poderíamos dizer estas, né? E ainda no mês de agosto,
nós estivemos festejando os 50 anos de trabalho humanitário da Caritas Arquidiocesana. Né? Foi relembrada a data do aniversário de 50 anos, foi um pouco antes, mas devido especialmente aí aos outros compromissos que se tinha, acabou sendo no final do mês de agosto, então, a celebração dos 50 anos de trabalho humanitário da Caritas Arquidiocesana. Então, até agosto, nós já fechamos. Depois, na sequência, a gente prossegue aí com setembro, outubro, novembro e dezembro. Muito bem, então, agora nós vamos chamar nosso amigo Beirinha lá na técnica para colocar para nós Utopia, para Zé Vicente e o Padre Joãozinho. Já lembrando ali também o Bote Fé, né? Utopia, voltamos na sequência. Boa noite de Natal! Boa noite, juventude! Boa noite, grande mar da vida! Quando o dia da paz renascer, quando o sol da esperança brilhar, eu vou cantar. Quando o povo nas ruas sorrir e a roseira de novo florir, eu vou cantar. Quando as cercas caírem no chão, quando as mesas se encherem de pão, eu vou cantar. Quando os muros que cercam os jardins destruídos, então os jasmins vão perfumar. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo. No olhar da gente a certeza do irmão reinado do povo. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo. Olha na gente a certeza do irmão reinado do povo. Quando as armas da destruição destruídas em cada nação, eu vou sonhar. E o decreto que encerra a opressão, assinado só no coração, eu vou cantar. Quando a voz da verdade se ouvir e a mentira não mais existir, será enfim tempo novo de eterna justiça, sem mais ódio, sem sangue ou cobiça. Vai ser assim. Junto! Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo. No olhar da gente a certeza de mão reinado do povo. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo. No olhar da gente a certeza do irmão reinado do povo. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo. No olhar da gente a certeza do irmão reinado do povo. Valeu, Padre Joãozinho. Valeu, Zé Vicente. Muito bem, nós tivemos aí então nossos amigos, né? Que cantaram para nós, o Zé Vicente, Padre Joãozinho. Lembrando Utopia, né? Exatamente lembrando também esse desejo de paz. Através deste belo canto há muito tempo que Zé Vicente canta, né? Utopia. Lembramos aqui mais uma vez nosso apoio cultural do programa São José em Debate. Posto Cortês. O melhor combustível da cidade. Abasteça no Posto Cortês,
o melhor combustível da cidade, certificado pelo programa de olho no combustível da Petrobras. Posto Cortês, localizado na Avenida Duque de Caxias, número 1152, na esquina com a Avenida Cidade de Lisboa. Fone 3221-0599. Família Modas. Confecções, cama, mesa e banho. Vários endereços na Rua Marechal Floriano, número 10, e a Rua General Osório, 655. Posto de serviços Campos Sales. Faça seu serviço da troca de óleo, lavagem, limpeza de radiadores, lubrificantes, filtros, polimentos e pulverização no posto de serviços Campos Sales. Rua Campos Sales, número 61, quase na esquina com a Duque de Caxias, no Fragata. Fone 3271-2330. Volcan Cabelos Ideais. Corte unissex, cauterização capilar, banho de brilho, escova progressiva, luzes, mechas, reflexos, aplicação de tinta, escovas, penteados, maquiagem, sobrancelha, manicure e pedicure. Na Rua Tiradentes, número 2850, no mesmo prédio do antigo Café 35. Fone 3227-8206 ou 8405-3310. Muito bem. Por esta nossa caminhada, chegamos até o mês de agosto, né? Também mês... Agosto... É. Agosto, vamos agora mês setembro. Mês vocacional. Entramos no mês bíblico, né? Mês de setembro. Que iniciou aí com o encontro arquidiocesano dos animadores dos grupos bíblicos. Exatamente. Com grande destaque, né? Ainda tivemos, no mês de setembro, a preparação para a Romaria de Guadalupe. Né? Uhum. Ainda, no mês de setembro, a Assembleia Pastoral Arquidiocesana. E o retiro de Crismandos, foram alguns destaques do mês de setembro. No mês de outubro, sem dúvida nenhuma, o principal destaque foi a Romaria, né? Claro. 27ª Romaria de Nossa Senhora de Guadalupe, que ocorreu aí com pleno êxito, eu acredito, Frei Natalino. Uma pena, esse ano não pude vivenciá-la, né? Mas trabalhamos juntos por ela. Sim. Trabalhamos bastante por ela, com né? Com certeza. Ainda no mês de outubro, nós tivemos o início do Ano da Fé e Dom Jacinto Bergman enviou a todos, né, uma mensagem com relação ao Ano da Fé que estamos iniciando. Dá para falar um pouquinho do Ano da Fé, Frei? É, dia 11 foi a abertura do Ano da Fé, 11 de outubro, e que se estende até o dia de Cristo Rei do ano que vem, 2013. Na verdade, estamos vivendo a grande alegria de um grande evento chamado Concílio Vaticano II na Igreja, que está no seu cinquentenário. Então, 50 anos de caminhada da Igreja, Concílio Vaticano II, lá nos anos de 1960, né? Os anos 60. Então, 50 anos, 1962, na verdade, o seu início. Quando todos os bispos do mundo inteiro são reunidos, convocados pelo Papa João XXIII e abre um novo espírito para a Igreja Católica no mundo inteiro, né? Ela tem como primeiro grande documento um documento sobre liturgia. É onde não mais é utilizado o latim para termos as nossas celebrações litúrgicas, que é coração, né? Da Igreja, a liturgia, junto da caridade, da catequese, né? Mas, muito importante, o grande primeiro documento lançado é sobre liturgia. E depois vem outros documentos, né? Então, 50 anos do Concílio Vaticano II. E para marcar estes 50 anos, ano da fé, por quê? Nós expressamos uma fé em Deus que envia no Natal o seu Filho. Deus Criador envia o Filho para toda a humanidade. Esse filho cresce no nosso meio, acolhido por Maria, por José, cresce em meio à humanidade, e lá pelos seus 30 anos, então, chama um grupo de apóstolos, discípulos, começa a ensinar essa mensagem de vida, de alegria, de esperança, e viver também, junto com um grupo de pessoas, e vai formando, assim, esta caminhada catequética de Deus para toda a humanidade. No seu final, deixa Pedro, os demais apóstolos, para levar adiante a caminhada, quando então nós temos ali o que nós vivemos na Semana Santa, no Tríduo Pascal, a Eucaristia que Cristo nos deixa,
da Quinta-feira Santa. A sexta-feira que passa pela dor, paixão, sofrimento, entrega da vida como um grande gesto de amor à humanidade. E depois da certeza desta morte, que é a nossa experiência profundamente humana, a alegria da ressurreição, que o dia da Páscoa é vivenciado. Cristo é ressuscitado pelas mãos de Deus Pai, mostrando assim que a vida vence a morte. Aqui então está o centro de tudo aquilo que Cristo ensina, né? E é uma grande esperança para todos nós. Essa é a nossa fé. A nossa fé se baseia num grande fato histórico de que Deus, claro, criou tudo e todos, envia seu Cristo que nasce, que vive, que ensina, que partilha, que dá a vida e que ressuscita. A nossa fé, nós a resumimos no que nós temos como oração, a oração do Creio. O que eu confio, no que eu acredito mesmo, né? O que a Igreja crê é aquilo que Cristo nos deu, nos passou, que foi, ao longo dos séculos, resumido na nossa atual oração do Creio, que nós acreditamos. Então, o ano da fé é isto. Dentro do cinquentenário do grande acontecimento do Concílio Vaticano II, o Papa chama a atenção para esse passo muito importante que a Igreja deu, proclamando então o ano da fé, lembrando a nossa fé, para superarmos também uma grande crise de fé, né? Como Jesus mesmo diz no Evangelho: quando retornar, encontrarei ainda a fé sobre a face da terra? Hã? Nós precisamos ter fé. E quem venceu a morte este ano e no mês de outubro foi o padre Afonso Bandeira. É verdade. Octogenário, né? Exatamente. Que acabou falecendo no mês de outubro, é outro destaque do mês de outubro, além do início das obras de restauração da Catedral Metropolitana. Os destaques aí de outubro. No mês de novembro, primeiro destaque, principal, foi realmente o Bote Fé Pelotas, né? Com a peregrinação da Cruz Peregrina e o Ico de Maria por diversos pontos, diversos locais aí da nossa Princesa do Sul. E um destaque muito grande ficou por conta também da celebração ecumênica que tivemos lá na Duque de Caxias, em frente à Paróquia São José. Sem dúvida, olhando o bairro Fragata, sim. Até nós podemos rapidamente lembrar, né? É acolhida, trazido da Arquidiocese de Porto Alegre. Pelotas a recebe no dia 5, ainda na madrugada, na Catedral de São Francisco de Paula, onde também tem esse encontro da juventude com a cruz, uma celebração eucarística presidida por Dom Jacinto, e que depois vai para a UCPEL, né? Lá no UCPEL, então, passa os vários campos, a parte da tarde, ao meio-dia também, junto à fazenda, né, da CAEX, exatamente onde estão as pessoas que estão batalhando para superar o mundo das drogas, né, tirar a dependência química e ter novamente uma vida de liberdade, de esperança, né. Aí de tarde, então, sim, a universidade, né, e depois o quadrado, que é um lugar bonito também de encontro dos jovens, onde vivenciaram aí às 5 e meia da tarde a Via Sacra. Né? À noite, uma noite de encontro, de canto, também de reflexão, também um momento meditativo, digamos assim, no centro de eventos. E na parte da manhã, então, a celebração ecumênica, uma caminhada, partindo lá da igreja anglicana, ao lado da empresa Turf, caminhando pelo canteiro central até a frente da igreja de São José. Tivemos aí a presença de Dom Jacinto, tivemos também a presença do bispo da igreja anglicana, né? Vários pastores, vários padres, um bom grupo de jovens. Depois a Cruz Peregrina foi até a paróquia Nossa Senhora Aparecida, onde também tivemos um momento de encontro da juventude com a Cruz Peregrina, o ícone de Nossa Senhora, e depois o envio para a Diocese de Rio Grande, a paróquia ali da Quinta, né? Nossa Senhora da Penha, que veio, buscou, levando para a Diocese de Rio Grande. Se me permite, então, agora, como nós temos aí, estamos colocando exatamente o Bote-Fé, que teve vários momentos, este aconteceu aqui em Pelotas, tivemos também em Santa Maria,
no mês de novembro, né? E prossegue por todo o país, né? Todo o país. Até julho do ano que vem, né? Então nós vamos... Até a Jornada Mundial da Juventude. Isso. E depois também o pós, né? O depois. Nós vamos agora lembrar aí, Bote Fé no Brasil, né? O Emmanuel, como nós estamos no tempo de Natal, é Deus conosco. Emmanuel significa isto, Deus conosco. Estamos no tempo de Natal e a Cruz Peregrina da Juventude. Então, vários cantores, eu, Luiz Carvalho, Aziza, Celina, outros cantores. Então, com o Birinha, retornamos na sequência. Horizonte, uma grande luz viaja na história, através dos anos, vencendo as trevas, fazendo-se memória, iluminando nossa vida. Claro, nos revela que não se vive se não se busca a verdade. Chegando aqui, nos passos muita fé, ouvimos o eco da palavra que ressoa ainda, da canção sobre este céu, para o mundo inteiro. Está vivo hoje o homem ver o Cristo entre nós, e aqui, sob esta mesma luz, sob esta mesma cruz, cantamos a uma voz. A cidade em que deu na moça, sempre por amor, vendo o velho mundo, recomeçaremos, seguindo Cristo junto a Pedro, renasce em nós a fé, palavra viva que nos renove e cresce em nós, e aqui, sob esta mesma luz, sob essa mesma cruz, cantamos a uma voz. Emmanuel, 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 Emmanuel. Estou junto a Pedro Renato.
sua esposa, sob o olhar de Maria, comunidade aqui. Sob esta mesma luz, sob esta mesma cruz, cantamos a uma voz. Dadas por amor, grandes santos esperaram, com homens que, ousando alto, nos mostram o infinito. Pois nossa história só vai mudar se for com Jesus. E aqui, sob esta mesma luz, sob esta mesma cruz, cantamos a uma voz. Sempre novo pra recomeçar, mudar de rota com palavras novas, mudar o coração, pra dizer ao mundo e a todo homem: é Jesus. Muito bem, nós então acompanhamos esse belo cântico, né, Emanuel, atirando já também para o ano 2013, que temos aí a nossa Jornada Mundial de Juventude. Os jovens estão se preparando muito bem, né? E a palavra Emanuel significa Deus conosco, ou seja, é o Natal, Cristo nasce, está com a gente. Rapidamente, é bom lembrar também as ordenações aí de exatamente, novembro, tivemos dezembro, né? 5 novos diáconos, né? Os irmãos Hilário Souza, o Herondino Domingues, o Flávio Herter, o Volney Ferreira e o João Petit Dias foram os diáconos ordenados agora nessa sequência de final de ano. Muito bem, nós estamos assim finalizando o nosso programa São José em Debate. Muito obrigado por estarmos juntos aí, Daniel. Muito obrigado por poder estar aqui. Um feliz 2013 para todos aí, sempre na paz de Cristo. É verdade. Então, a paz com todos, né? E que Deus abençoe a todos. Até a próxima quinta-feira, 18 horas, nosso programa São José em Debate. Bom 2013!